with me. Yeah, yeah. You'll go see him up there. You don't even play. Ay, caralho, alto, hein, carinha. Bora, então. Bora. Nossa. Vai, senhores, vai morrer esse papo. Nossa! Caralho! Filha da puta! Oh! Ah! Meu Deus! Nossa, animal, a gente vai sem dúvida, né? Nossa! Caralho! Caralho! Ai, filha da puta! Caralho! E aí? Nossa senhora! Nossa! Puta merda! Yes. Wanna go again? Higher, faster? Yes. $30, that's okay? 50-